Semana pós-feriado combina com uma coisa, não acha, Dani? Sim, combina com notícia no resumo semanal. Continue com a gente. Mais de 100 toneladas de alimentos arrecadadas. Trocas solidárias para os shows do Suzano Fest formam uma rede de solidariedade em prol das famílias suzanenses que mais precisam. Seletiva para os Jogos Regionais da Melhor Idade. Atletas com 60 anos ou mais das modalidades de xadrez e dama poderão participar da seletiva neste sábado, dia 6, no Ginásio Paulo Portela. Vacinação contra a gripe segue rolando nos 24 postos de saúde para público determinado. Para conferir quem pode receber a vacina, os horários e dias das ações, acesse nosso site oficial. Inscrições para o passe livre estudantil referente ao primeiro semestre de 2024 terminam no dia 30 deste mês. Acesse nosso site oficial e confira todos os detalhes sobre o programa. Eu adorei as notícias de hoje. Eu também. Adorei ficar por dentro das novidades da semana. Lembrando que sexta-feira que vem tem muito mais. Tchau!